o problema que tá tendo aqui, pode saber? Não, é que a gente quer ir sim. Mais legal e elas ficarem no meio pra equilibrar. Pra equilibrar, porque vamos 5, só pode 3. É emoção. Foi demais. Nossa, meu coração tá disparado. Vou mandar de trem lá no Rio? Você já andou de trem lá no Rio? Ah, no Rio é outro esquema. A gente saiu. Uhul. Muito emocionante. O melhor foi a carinha na saída. Não tem cinto de segurança? A gente tava ali no meio e falou, ah, se a gente cair não é tomo muito feio, não. Contigo, só mais uma vez. E poder falar o que como a primeira vez. Sônia, eu duvido que você venha andar aqui com a gente. Hoje o parabéns foi diferente, foi com o Viva La Luna, vocês estão radicalizando agora, mudando até a música tradicional. É, eu falo que eu vou casar com o hino do Flamengo, aquelas... E o primeiro pedaço de bolo vai pra? Já foi. Pra? Já foi. Pra barriga. Já foi pra barriga. Gente, como é pra vocês comemorar um ano de Rouge aqui junto com as fãs? É isso que a gente sentia, um aperto assim no coração, uma ansiedade enorme. E agora é muito gostoso, assim, ver esse reconhecimento, a galera querendo comemorar um ano com o Rouge. Então é uma gratidão enorme. Na hora de soprar a velhinha, tem aquele desejo assim? Tem, não, com certeza. Não, não pode falar, mas tem o desejo do fundo do coração. De que tudo dê certo mesmo. Ô, garota, agora não vai dar. É, vai dar sim, vai dar sim. Já deu certo. Gente, ó, eu falando francamente, tem um presente pra dar pra vocês. Certo? A gente vai curtir um pouquinho, mas nós temos um presente muito especial. Nós vamos agora numa sala que nós vamos fazer uma surpresa. Um ano. Ai, até que enfim! A gente ganhou um presente desse povo! Tá ouvindo, Sônia? Povo, Sônia! Obrigada! Bom, meninas, falando francamente, no primeiro aniversário de vocês, tem uma pequena surpresa que a gente queria que vocês olhassem aquele monitor e acompanhassem com a gente. Vamos lá. Resposta logo. Pro sim ou pro não, mas eu vou ficar aliviada, porque estamos aqui trancados esperando. Aí vai uma, depois vai outra, depois vai outra. Eu queria ouvir logo. É incrível, eu não consigo falar, eu não tenho ação, eu não consigo. Nossa, que nervoso que eu tô. Tá se sentindo? Agora? Meu coração nunca bateu tão forte. Sorry! E por essa ela não esperava. Seu pai e seu irmão estão aqui. Te esperava essa recepção tão calorosa? Não, eu falei da Brasil de Portugal. É país de queijos. Em castellano! Em castellano! A ver, empezamos a... Em algum lugar, aonde eu... Tudo isso, a sala de espera é agora. Experiência desses dias que eu pude conhecer os meninos que ficaram.
você. É uma das coisas. Aline é a quinta popstar. 3, 2, 6, 3, Aline. Você tá na próxima etapa. Cachoeira Paulista. Consegui. Vida leva eu, sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Uma aquariana que tem como ídolo a própria mãe. E vamos começar falando de mãe. O que é que a sua mãe representa na sua vida? Minha mãe hoje representa tudo, continua representando tudo na minha vida. Ela partiu uns 4 anos atrás e eu acredito que hoje ela tornou-se o meu anjo da guarda. Você, Karen, é uma vencedora e sobreviveu e vai mostrar com seu talento e com o talento das suas companheiras do Popstars, do Rouge, muito mais para todo mundo que está em casa. Keep thinking I could never live with the glaring street lights. Eu amo meus pais, obrigada. É que eu sempre consegui fazer tudo que eu gosto. Se eu tô afim de rir, eu vou rir. Se eu tô afim de chorar, eu vou chorar. Por exemplo, se fosse gritar, gritava? Eu gritava. Como é o grito, Luciano? É que grita. Quando eu tinha 14 anos, eu participei de um concurso de beleza, de beleza oriental. Eu lembro que qual era o meu sonho, eu coloquei que eu queria ser uma cantora de muito sucesso nacional e internacional. Quando aconteceu, eu lembrei, sabe? Pô, meu sonho tá realizando. Quando a Patrícia fecha os olhos, sonha com o quê? Eu sonho em ser feliz, eu sonho que a nossa carreira, assim, a cada dia seja de mais sucesso, que a gente possa a cada dia estar melhorando o nosso trabalho, estar levando mais alegria e mais coisas boas para as pessoas. E que continue tudo bem com a minha família. E é isso, eu acho que eu sonho em ser feliz. Chugando as lágrimas, um ano depois. O que é que passou depois de ver esse filme? O que é que passa na cabeça? Que sorte, né? Ai, tão difícil falar. Tão difícil. Eu nem sei o que aconteceu nesse um ano. Nem sei quando foi que aconteceu. Passou tão rápido. Eu tô emocionada desde a hora que eu cheguei aqui. Eu não sei. Valeu a pena. E vale a pena tudo isso. Maravilhoso. Deixa eu só aproveitar aqui. Você ainda sabe cantar uma musiquinha que você cantava lá? Eu quero ser... Eu vou chegar... Aline é uma popstar. Hoje cada uma delas faz parte de mim. Quando uma não tá legal, eu fico mal também.
é tudo uma coisa só. Profissionalmente também, acho que a gente não tem do que reclamar, tá tudo andando de vento em popa. A música do clipe é Deixa a Vida Me Levar. Depois de tantas transformações, de tantas coisas, como é que tá a tua relação? Tá deixando a vida levar? Com certeza, deixa a vida me levar sempre. Graças a Deus tem me levado para bons caminhos, me levou para um bom caminho, que é o Ruge hoje, que é um trabalho que, meu Deus, o quanto eu me orgulho de estar fazendo esse trabalho hoje. Tanto da gente que meu coração chega a estar apertado, me orgulho demais. Eu amo o que eu faço, amo o Ruge. Então a vida te levou para um lugar que você queria. Tá me levando, graças a Deus. E da leva eu, sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Há um ano na Argentina você disse, sempre consegui fazer tudo o que eu gosto. Realizada, famosa, amada, tá ainda... Qual o peso da fama nessa frase agora? Qual o peso da fama? A fama é muito perigosa, sabe? Ela tira um pouco o equilíbrio das pessoas, tira um pouco a sensatez das pessoas. Mas aí que tá o grande desafio nessa hora. É seguir com o coração, entendeu? Continuar fazendo as coisas que gosta. Cantar, independente de qual palco, pequeno, seja o palco imaginário, mas cantar, entendeu? Então, às vezes, muita coisa é a mesma coisa que nada. Eu canto hoje, eu sou uma pessoa feliz porque eu canto. Mas eu tenho o grande desafio de manter o equilíbrio no meu coração, porque eu tô longe dos meus pais, tô longe dos meus amigos. Então, a fama, isso pra mim, hoje... é tentar ser sempre equilibrada para continuar tendo forças para fazer o que eu gosto. Não tá todas aqui do meu lado, porque na nossa primeira entrevista vocês me pegaram cantando a Sererê. E hoje, depois de um ano, eu sei cantar a música total. Eu aprendi a música. Então vamos finalizar. Vamos finalizar essa matéria, Sônia Abrão, com um novo hino do Brasil que essas meninas colocaram na boca de milhares, milhões de pessoas. São vitoriosas, 5 vencedoras, 5 pop stars, 5 pessoas extremamente queridas. E o Falando Francamente fez essa surpresa, essa homenagem a vocês, dizendo assim, muito mais sucesso, muito mais luz, que a gente tem um carinho mais que especial por vocês. São os votos da Sônia e de todo o nosso público por todo o Brasil. A gente finaliza levando a música. Eu sei que tem Brilha La Luna já depois, mas a Sererê ficou aí. Vamos finalizar. Eu quero que vocês, primeiro, né, mandem um alôzão aí de parabéns para todo mundo. Sônia, obrigada por tanto carinho, um ano com a gente, obrigada pela fita que foi um presentão que tocou o coração de cada uma, e obrigada, obrigada, obrigada Brasil, fãs, nossa família, nossos amigos, por estarem do nosso lado um ano, que foi o ano, esse um ano que a gente mais precisou de carinho, obrigada. A Sererê, a Derê. De rebeto, be rebeto, sei, be um no, ba, ma, bi, ande, bugi, ande, bugi, ribi. Um ano depois, consegui. Mas vamos falar francamente, Sônia, um ano pra aprender isso aqui, tem que ter vergonha. Nem aprendeu também, hein? Brilha La Luna tá te indo, Brilha La Luna. 365 dias de treino, então.